Nenezao, no estado do Maranhão. Esse carro é tão potente, com marcha no som, tudo vira uma zona. Tem a carroceria hidráulica F250 Negona. Esse carro é tão potente, com marcha no som, tudo vira uma zona. Tem a carroceria hidráulica F250 Negona. Tem a carroceria hidráulica F250 Negona. Esse carro é tão potente. Esse carro é tão potente, com marcha no som, tudo vira uma zona. F250 Negona. O bonde aqui é o do Chuck, o bonde é pesadão. Na cidade é Imperatriz, no estado do Maranhão. Se liga no meu papo, bonde de Maranhão. Fecha com Cé, fecha com Chuck e com DJ Nenezão. Fecha com Cé, fecha com Chuck e com DJ Nenezão. DJ Nenezão. São alto-falante tornado, então se liga no meu papo que a verdade vem à tona. Respeita essa potência, F250 Negona. Respeita essa potência, F250 Negona. No som tudo vira uma zona. Tem a carroceria hidráulica F250 Negona. Esse carro é tão potente, com marcha no som tudo vira uma zona. Tem a carroceria hidráulica F250 Negona. Tem a carroceria hidráulica F250 Negona. Esse carro é tão potente. Esse carro é tão potente, com marcha no som tudo vira uma zona. F250 Negona. O bonde aqui é o do Chuck, o bonde é pesadão. A cidade é Imperatriz, no estado do Maranhão. Se liga no meu papo, bonde de Maranhão. Fecha com Cé, fecha com Chuck e com DJ Nenezão. Fecha com Cé, fecha com Chuck e com DJ Nenezão. DJ Nenezão. DJ Nenezão. No estado do Maranhão. O bonde é revoltado. Olha os alto-falantes, são alto-falantes tornados, então seguindo.